Seu carro novo está aqui no Arena Motors, um shopping de carros. Aproveita, porque são mais de 20 lojas, mais de 1000 ofertas entre novos e seminovos. Você tem crédito aprovado na hora, excelentes taxas e você pode financiar seu carro em até 60 meses. Fica aqui no estacionamento coberto do Shopping SP Market, na Avenida das Nações Unidas, 22.540. E tem mais, viu? Aqui está todo mundo usando máscara. Tem álcool gel, eles estão aferindo a temperatura na entrada, ou seja, tudo com muita segurança para você. E claro, muitas ofertas, vem comigo. MR Multimarcas com UP TSI 2017, baixa quilometragem, 38.900. Outra opção é esse Corolla Altis 2012, só 51.900. V-Mark Multimarcas com Cruze LT 2013 completo, 42.990. E tem New Fiesta S 1.5 2014 completo, 31.990. Garcia Multimarcas, com excelente opção para você, tem City LX 2015, 52.900. Outra opção é Gran Siena 1.6 Essence 2014, 34.900. Jet Car com Honda Fit 2016 1.5 EX, 54.900. Tem mais opção para você? Olha só, Toyota RAV4 2018, 15 mil quilômetros rodados, 124.900. Ponto Certo Veículos com Astra de Vantage 2009, completo, único do ano, 23.900. Spin Active 7, 2019, baixa quilometragem, top de linha, único dono, 71.900. Angles Car com Montana LS 1.4, 2019, baixa quilometragem, 43.900. E tem também Cobalt LTZ 1.8, 2017, também baixa quilometragem, 47.900. E na RHC Multimarcas tem Polo 1.0 completo, 2020, só 49.900. Tem mais opção para você, é HB20 1.0. Esse carro é completo, o ano é 2019, o preço 42.900. Na Maca Multimarcas tem Jetta Variante 2.5, ano 2008, carro é automático, só 29.900. Tá bom, né? Tem banco em couro, mas agora tem HRV EX 1.8 2016, também automática, 73.900. MM5 Veículos tem Toro Ranch Diesel 4x4 2020, baixíssima quilometragem, 133.500. Outra opção é o Fox 1.6 Highline 2016, só 44.500. Financeiras, despachante, corretora de seguros e muito mais. Então aproveita, sábado e domingo eles vão abrir das 16 às 22 horas. Fica aqui no estacionamento coberto do SP Market nas Nações Unidas, 22.540, e também tem outra unidade que é nova no Shopping Fiesta na Avenida Guarapiranga, número 752. Viu só? São muitas ofertas esperando por você, eles aceitam o seu usado na troca. Coloca a máscara e vem correndo para a Arena Motors, o seu shopping de carros.